Olá, meus amigos. Meu nome é Marcelo Pichelli da Silveira. Este é o Resenha Forense, coluna do site Empório do Direito. E hoje comentamos esse clássico aqui, o novo sistema jurídico penal, traduzida ao português para nós aqui no Brasil, pelo professor Luiz Regis Prado. Foi meu professor da Universidade Estadual de Maringá, meu conterrâneo. O título original da obra, Das Neue Bild des Strafrechtssystems, foi sem dúvida alguma uma das obras mais impactantes do direito penal da primeira metade do século XX e aí de boa parte da segunda metade do século XX também, porque Welsel construiu uma teoria que dialogou criticamente e chegou a superar, na minha opinião, na minha humilde opinião, as teorias causais e neocausais do delito, ou clássicas e neoclássicas, como diz César Roberto Bittencourt. E aí nesse bojo nós temos neocantistas, temos Mesger, Sauer, Radbruch, dentre outros tantos grandes penalistas. A obra é um verdadeiro, como falei, um verdadeiro diálogo crítico com as teorias causalistas do delito. O que Welsel fez, basicamente, foi deslocar o dolo como elemento analítico da culpabilidade para o tipo, para a esfera típica. E isso, segundo ele, por conta de uma descoberta do elemento subjetivo do injusto, né? Um desvalor não só do resultado, mas da ação dirigida pelo agente em busca de um resultado ilícito ou não querido pelo ordenamento jurídico. Se pudéssemos resumir o livro em uma frase, e essa frase é do próprio Welsel, essa frase seria assim: a finale, essa frase é também bastante famosa, bem repetida por aí nos cursos de direito penal. É a seguinte: a finalidade é dito de forma gráfica, vidente, e a causalidade é cega. Essa frase é do próprio Welsel, aparece logo no comecinho do livro. O livro é muito fácil de ler, tem cerca de 150 páginas. Eu já tinha lido na graduação, li duas vezes na graduação. Essa é a terceira vez que eu estou lendo esse livro e até foi um pouco nostálgico, né? Eu no começo dos meus estudos eu achei que seguiria os passos dos penalistas. No final das contas, acabei me apaixonando por processo civil, mas gosto bastante de direito penal. Fiz uma base razoavelmente sólida, até me sinto relativamente à vontade para comentar aqui clássicos de direito penal no nosso canal e estudar um pouco, não faz mal a ninguém. Já escrevi, por exemplo, uma relação, num ensaio filosófico penal, eu fiz uma relação entre Welsel e Miguel Reale, porque é bem interessante essa gnosiologia que eles têm. Tanto que Welsel propunha o assim chamado método ontoaxiológico, uma questão muito interessante sobre a sua teoria do delito. Recomendo uma leitura de nossa resenha para apreciações mais aprofundadas e mais críticas também. Faço diálogos com outros autores, principalmente com Luiz Regis Prado, que é um finalista, digamos assim, puro, não é? Um finalista realmente da escola de Welsel, tanto que ele foi, salvo melhor juízo, um dos alunos de Ceres Umir, um espanhol que foi discípulo de Hans Welsel. Como eu falei, em resumo, o que o Welsel fez foi deslocar o dolo que ficava na culpabilidade como uma faceta subjetiva do delito para a tipicidade, de maneira que todos os núcleos típicos, os verbos típicos, exigem necessariamente uma vontade dirigida, e, portanto, a seleção dos meios ônticos causais voltados à produção do delito. E isso explica uma série de coisas, uma série de opções legislativas, envolvendo, por exemplo, concausas, aquelas concausas supervenientes ou antecedentes, algumas independentes, outras não. No fundo, não é preciso decorar isso, basta entender a teoria do delito. Basta entender, não parece fácil, né? Na verdade, é uma estrutura analítica bastante interessante e que demanda, sim, muito tempo de estudo, mas entendendo bem a teoria do delito, nós não sofremos nessas questões envolvendo concausas. E também outros institutos de teoria do delito. Como falei, o livro é muito bom, está bem traduzido, fácil de ler, curto, é um daqueles que vale a pena ser, que merece sempre uma revisitação, porque se interessa minimamente por direito penal. Como falei, Welsel desloca o dolo da culpabilidade para o tipo e enxerga a culpabilidade nessa estrutura analítica do crime como integrante do delito. A culpabilidade faz parte da estrutura analítica do delito
E, na nossa legislação, pelo menos, como se sabe, a culpabilidade abrange a imputabilidade, a exigibilidade de conduta diversa e a potencial consciência da ilicitude. Não sem razão, diz Welsion numa passagem o seguinte, numa passagem desse livro aqui: a reprovabilidade da culpabilidade pressupõe, portanto, que o autor tenha podido adotar uma resolução de vontade antijurídica de modo mais concreto, ou seja, conforme a norma, e isso não no sentido abstrato de um homem qualquer no lugar do autor, mas no sentido concreto de que esse homem, nessa situação, teria podido adotar uma resolução de vontade de acordo com a norma. E o Welsion, como se sabe, adota nessa relação, na relação entre tipo e ilicitude, ou como ele prefere, antijuridicidade, pelo menos na tradução, ele prefere aquela teoria insidiária do tipo. Não é? Eu até escrevi na nossa resenha, ele faz uma crítica até um pouco, até não, muito austera àquela teoria dos elementos negativos do tipo, que foi defendido, por exemplo, por Frank, por Hadbruch e outros autores, citei na nossa resenha, e ele diz que essa proposta, abre aspas, ignora a significação independente dos preceitos permissivos das autorizações do direito, sendo ela fruto tardio da antiga teoria dos imperativos que desconhecia a significação independente das autorizações. E por isso que eu falei aqui que Welsion aderiu à assim chamada teoria indiciária, segundo a qual, diz Luiz Regis Prado, a tipicidade é a ratio cognoscendi, desculpa, da ilicitude. No livro ele explica também o problema de se colocar o dolo na esfera da culpabilidade, como faziam as teorias causais, em maior ou menor medida, conforme os seus autores. Isso é muito difícil de entender, e eu diria que exige alguns anos de pesquisa para ter uma consciência sólida e analiticamente boa para entender qual é a repercussão prática disso. E uma das formas que o Welsion encontrou para argumentar retoricamente as razões pelas quais o dolo deveria ficar no tipo, como elemento subjetivo, está no Instituto da Tentativa, não é? Ele critica os teóricos clássicos do delito, dando vários exemplos ali do Tribunal da Suprema Corte Alemã, e é bastante interessante. Eu gosto muito desse livrinho, é um clássico que merece sim a leitura de quem, como disse, se interessa, ainda que minimamente, pelo estudo do direito penal e por teoria do delito. Só uma coisa, eu fiz um parênteses na nossa resenha para fazer uma defesa justa ao Welsion, não é? Eu já vi muita gente falando, até coloquei, né, uma crítica mainstream ao finalismo, que Welsion não teria explicado os delitos culposos. De fato, quando você entende a propositura original do finalismo, a gente começa a se perguntar, tá, mas e os delitos culposos? Não é justo, porém, afirmar que ele não chegou a explicá-los. Na verdade, ele dedica uma parte bastante razoável desse livro aqui, pelo menos, para explicar os delitos culposos. É como se ele dissesse o seguinte: olha, por mais que no delito culposo haja uma violação do dever objetivo de cuidado e a ausência de dolo, a verdade é que há sim voluntariedade do agente. E aí ele explica a diferença entre culpa consciente e culpa inconsciente. Esse livro é uma aula de teoria do delito em poucas páginas, né? É impressionante como em poucas páginas tanta informação pode ser colhida, né? Muito melhor do que muito manual gigantesco que já vi por aí nas prateleiras e nas livrarias. Costumo dizer que esses livrinhos fininhos são aqueles falsos magros, né? Um livro muito fino, mas com uma verticalidade impressionante. Esse livro merece ser lido. Recomendo a compra. Eu acho que já está na quarta edição a tradução. É muito boa, muito bem feita. O Regis Prado é um conhecedor da obra do Welsion. Soube traduzi-la. Tenho certeza que soube traduzi-la muito bem, e eu trago outras considerações interessantes na nossa resenha, como a explicação, pelo menos do ponto de vista finalístico e fenomenológico, e eu gosto de falar isso, a explicação das razões pelas quais animais não podem cometer crimes. Eu defendo até que animais não podem, dentro da minha percepção filosófica, não podem lograr personalidade jurídica, eles não têm vontade dirigida, né? Você não pode imaginar dolo de um leão, de uma cabra. Já escrevi isso, por exemplo, na nossa primeira resenha, ao comentar a obra O Direito como Experiência do Miguel Reale. Se você se interessou na relação que eu fiz entre o Welsion e o Reale, procura aí no Google, Ensaio Filosófico Penal, Welsion, Reale e meu nome, Piccioli, Piccioli da Silveira ou Marcelo Piccioli da Silveira.
É um dos primeiros links que aparece, tem um texto no academia.edu, em versão PDF, e tem também naquele Jus Navegandi. Faz muito tempo que eu não acesso o link, mas imagino que esteja publicado por lá. Foi um texto bem bacana que eu fiz, estava no segundo ou terceiro ano da faculdade. Foi um tanto interessante. E é isso. Espero que vocês tenham gostado dessa breve resenha. O livro é muito bom, merece leitura, e é uma verdadeira aula de teoria do delito e uma explicação muito razoável, muito breve e muito profunda ao mesmo tempo, da assim chamada doutrina da ação finalista que tanto influenciou o direito penal, que influenciou, como se sabe, o nosso Código Penal. E também boa parte dos nossos penalistas, como Luiz Luiz. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima semana. Tchau.